Cobra Choque aí subindo no pódio, categoria 60 anos. Cobra, qual a medalha? Isso aqui não é pra quem quer. Olha aí. Aí. E cobra, sendo medalha. Ele tem que correr sozinho, todo mundo é. Bora treinar, bora participar. Boa! Moral, hein? Cobra Choca, a lente nervosa do município de Uruçuí.